para esperar a internet voltar. Nós estamos indo pro lanche, 3h40 nós vamos voltar, tá legal? Tudo começou aqui, na unidade 1. Levo daqui as melhores lembranças da minha vida, os melhores professores, as aulas divertidas e as atividades. Tudo isso me trouxe até a unidade 2. Aqui eu consigo enxergar o meu futuro, sonhos e projetos. A cumplicidade, professor e aluno são essenciais para o meu sucesso. Toda a equipe é muito empenhada, acompanhando de pertinho a nossa evolução. Médico, militar, advogado, professor, cientista, o que você quer ser? Aqui temos a base e um sucesso garantido. Vem! Oi, gente, meu nome é Lorena Galter. E eu sou a Nathalie Cris. E a gente veio mostrar porque você vai estudar no melhor colégio da região. Vem! É claro que, além dessa estrutura maravilhosa, ginásio de esporte, salas climatizadas, também temos professores altamente qualificados. Preparamos alunos para o Enem, para o ingresso nas melhores universidades públicas do país e aprovação dos concursos militares. Está esperando o quê para fazer parte do melhor colégio da região? As matrículas já estão abertas, então corre, porque o meu futuro aqui já está garantido. Começou aqui, na unidade 1. Levo daqui as melhores lembranças da minha vida, os melhores professores, as aulas divertidas e as atividades. Tudo isso me trouxe até a unidade 2. Aqui eu consigo enxergar o meu futuro, sonhos e projetos. A cumplicidade, professor e aluno são essenciais para o meu sucesso. Toda a equipe é muito empenhada, acompanhando de pertinho a nossa evolução.
Médico, militar, advogado, professor, cientista, o que você quer ser? Aqui temos a base e um sucesso garantido. Vem! Oi, gente, meu nome é Lorena Galter. E eu sou a Nathalie Cris. E a gente veio mostrar porque você vai estudar no melhor colégio da região. Vem! É claro que, além dessa estrutura maravilhosa, ginásio de esportes, salas climatizadas, também temos professores altamente qualificados. Preparamos alunos para o Enem, para o ingresso nas melhores universidades públicas do país e aprovação dos concursos militares. Está esperando o quê para fazer parte do melhor colégio da região? As matrículas já estão abertas, então corre, porque o meu futuro aqui já está garantido. Tudo começou aqui, na Unidade 1. Levo daqui as melhores lembranças da minha vida. Os melhores professores, as aulas divertidas e as atividades. Tudo isso me trouxe até a Unidade 2. Aqui eu consigo enxergar o meu futuro, sonhos e projetos. A cumplicidade, professor e aluno são essenciais para o meu sucesso. Toda a equipe é muito empenhada, acompanhando de pertinho a nossa evolução. Médico, militar, advogado, professor, cientista, o que você quer ser? Aqui temos a base e um sucesso garantido. Vem!
Oi, gente, meu nome é Lorena Galter. E eu sou a Nathalie Cris. E a gente veio mostrar porque você vai estudar no melhor colégio da região. Vem! É claro que, além dessa estrutura maravilhosa, ginásio de esportes, salas climatizadas, também temos professores altamente qualificados. Preparamos alunos para o Enem, para o ingresso nas melhores universidades públicas do país e aprovação dos concursos militares. Está esperando o quê para fazer parte do melhor colégio da região? As matrículas já estão abertas, então corre, porque o meu futuro aqui já está garantido. Tudo começou aqui, na Unidade 1. Levo daqui as melhores lembranças da minha vida. Os melhores professores, as aulas divertidas e as atividades. Tudo isso me trouxe até a Unidade 2. Aqui eu consigo enxergar o meu futuro. Oi, gente, meu nome é Lorena Galter. E eu sou a Nathalie Cris. E a gente veio mostrar porque você vai estudar no melhor colégio da região. Vem! É claro que, além dessa estrutura maravilhosa, ginásio de esportes, salas climatizadas, também temos professores altamente qualificados. Preparamos alunos para o Enem, para o ingresso nas melhores universidades públicas do país e aprovação dos concursos militares. Está esperando o quê para fazer parte do melhor colégio da região? As matrículas já estão abertas, então corre, porque o meu futuro aqui já está garantido. Tudo começou aqui, na Unidade 1. Levo daqui as melhores lembranças da minha vida. Os melhores professores, as aulas divertidas e as atividades. Tudo isso me trouxe até a Unidade 2.
Aqui eu consigo enxergar o meu futuro, sonhos e projetos. A cumplicidade, professor e aluno são essenciais para o meu sucesso. Toda a equipe é muito empenhada, acompanhando de pertinho a nossa evolução. Médico, militar, advogado, professor, cientista, o que você quer ser? Aqui temos a base e um sucesso garantido. Vem! Oi, gente, meu nome é Lorena Galter. E eu sou a Nathalie Cris. E a gente veio mostrar porque você vai estudar no melhor colégio da região. Vem! É claro que, além dessa estrutura maravilhosa, ginásio de esportes, salas climatizadas, também temos professores altamente qualificados. Preparamos alunos para o Enem, para o ingresso nas melhores universidades públicas do país e aprovação dos concursos militares. Está esperando o quê para fazer parte do melhor colégio da região? As matrículas já estão abertas, então corre, porque o meu futuro aqui já está garantido. Tudo começou aqui, na Unidade 1. Levo daqui as melhores lembranças da minha vida. Os melhores professores, as aulas divertidas e as atividades. Tudo isso me trouxe até a Unidade 2. Aqui eu consigo enxergar o meu futuro, sonhos e projetos. A cumplicidade, professor e aluno são essenciais para o meu sucesso. Toda a equipe é muito empenhada, acompanhando de pertinho a nossa evolução. Médico, militar, advogado, professor, cientista, o que você quer ser? Aqui temos a base e um sucesso garantido. Vem! Thank you.
Oi, gente, meu nome é Lorena Galter. E eu sou a Nathalie Cris. E a gente veio mostrar porque você vai estudar no melhor colégio da região. Vem! É claro que, além dessa estrutura maravilhosa, ginásio de esportes, salas climatizadas, também temos professores altamente qualificados. Preparamos alunos para o Enem, para o ingresso nas melhores universidades públicas do país e aprovação dos concursos militares. Está esperando o quê para fazer parte do melhor colégio da região? As matrículas já estão abertas, então corre, porque o meu futuro aqui já está garantido. Tudo começou aqui, na Unidade 1. Levo daqui as melhores lembranças da minha vida, os melhores professores, as aulas divertidas e as atividades. Tudo isso me trouxe até a Unidade 2. Aqui eu consigo enxergar o meu futuro, sonhos e projetos. A cumplicidade, professor e aluno são essenciais para o meu sucesso. Toda a equipe é muito empenhada, acompanhando de pertinho a nossa evolução. Médico, militar, advogado, professor, cientista, o que você quer ser? Aqui temos a base e um sucesso garantido. Vem! Oi, gente, meu nome é Lorena Galter. E eu sou a Nathalie Cris. E a gente veio mostrar porque você vai estudar no melhor colégio da região. Vem! É claro que, além dessa estrutura maravilhosa, ginásio de esportes, salas climatizadas, também temos professores altamente qualificados. Preparamos alunos para o Enem, para o ingresso nas melhores universidades públicas do país e aprovação dos concursos militares. Está esperando o quê para fazer parte do melhor colégio da região? As matrículas já estão abertas, então corre, porque o meu futuro aqui já está garantido.
Tudo começou aqui, na Unidade 1. Levo daqui as melhores lembranças da minha vida. Os melhores professores, as aulas divertidas e as atividades. Tudo isso me trouxe até a Unidade 2. Aqui eu consigo enxergar o meu futuro, sonhos e projetos. A cumplicidade, professor e aluno são essenciais para o meu sucesso. Toda a equipe é muito empenhada, acompanhando de pertinho a nossa evolução. Médico, militar, advogado, professor, cientista, o que você quer ser? Aqui temos a base e um sucesso garantido. Vem! Oi, gente, meu nome é Lorena Galter. E eu sou a Nathalie Cris. E a gente veio mostrar porque você vai estudar no melhor colégio da região. Vem! É claro que, além dessa estrutura maravilhosa, ginásio de esportes, salas climatizadas, também temos professores altamente qualificados. Preparamos os alunos para o Enem, para o ingresso nas melhores universidades públicas do país e aprovação dos concursos militares. Está esperando o quê para fazer parte do melhor colégio da região? As matrículas já estão abertas, então corre, porque o meu futuro aqui já está garantido. Começou aqui, na Unidade 1. Levo daqui as melhores lembranças da minha vida. Os melhores professores, as aulas divertidas e as atividades. Tudo isso me trouxe até a Unidade 2. Aqui eu consigo enxergar o meu futuro, sonhos e projetos. A cumplicidade, professor e aluno são essenciais para o meu sucesso. Toda a equipe é muito empenhada, acompanhando de pertinho a nossa evolução. Médico, militar, advogado, professor, cientista, o que você quer ser? Aqui temos a base e um sucesso garantido. Vem!
Oi, gente, meu nome é Lorena Galter. E eu sou a Nathalie Cris. E a gente veio mostrar porque você vai estudar no melhor colégio da região. Vem! É claro que, além dessa estrutura maravilhosa, ginásio de esporte, salas climatizadas, também temos professores altamente qualificados. Preparamos os alunos para o Enem, para o ingresso nas melhores universidades públicas do país e aprovação dos concursos militares. Está esperando o quê para fazer parte do melhor colégio da região? As matrículas já estão abertas, então corre, porque o meu futuro aqui já está garantido. Começou aqui, na unidade 1. Levo daqui as melhores lembranças da minha vida, os melhores professores, as aulas divertidas e as atividades. Tudo isso me trouxe até a unidade 2. Aqui eu consigo enxergar o meu futuro, sonhos e projetos. A cumplicidade, professor e aluno são essenciais para o meu sucesso. Toda a equipe é muito empenhada, acompanhando de pertinho a nossa evolução. Médico, militar, advogado, professor, cientista, o que você quer ser? Aqui temos a base e um sucesso garantido. Vem! Oi, gente, meu nome é Lorena Galter. E eu sou a Nathalie Cris. E a gente veio mostrar porque você vai estudar no melhor colégio da região. Vem! Tia, você tá com livro? Olá, voltamos, galera! Tia, cadê meu livro? Tá comigo, não. Cadê meu livro? É, dentro da sua mochila. Cadê minha estante? Vamos lá, Manuela, vai pro teu lugar. Sofia, cadê o seu livro aberto, Sofia? Vê pra ver, vamos lá. Maria Eduarda Raposo, senta, bota essa máscara. Eu vou tirar esse. Não, ele vai me preocupar. Eu tenho 3 meninos e 1 menino que eu consegui. Ih, eu tenho 4. Ih, pararam a luz.
Ai,
emprestado pro 9, o 1 virou 11. E o 9 virou 8. 11 tira 4.
Qual é a conta que eu tenho que fazer aqui? Posso ver? Ó, tia, tia.
Vou esperar. Posso ler? Posso ler? Pode. Observe a quantia que Mário tem e depois responda. Vamos contar. 10, 20, 22, 27. Falei! 27. Até você aqui. Ah, agora tá repetindo o que eu falei. Oh. Ai, meu Deus, eu falei por quantos reais o Mário tem? 27. Podemos continuar? Podemos. Ai, deixa a Maria pra lá, por favor, pra gente ter aula. Letra B, de quantos reais ele precisa pra conseguir juntar 50? 23. Ele já tem 27, ele quer 50. Bota mais 10. Qual a conta que tem que fazer? Eu pego 50, faz aí um de vocês. É demais, e tiro 27. Vê quanto que dá. Vai dar 20. Deixa o colega pensar. O zero vai ter que pedir emprestado. 27. Faz a conta direito. 1 tira 2. 5 tira 2. Zero vai tirar 7. Presta atenção. Ah, peguei. 23. Perfeito, falta quanto pra ele? Essa conta aqui. 23 reais. E de quanto ele precisa pra conseguir juntar 100 reais? 73. Você vai pegar o 100 e vai diminuir 27. Vai dar quanto? 20? 20. Desculpa. 73. 73 reais. Ó, bota o livrinho no canto. Isso é pega o caderno de você. Isso, pega o caderno de português. Eu sabia. Eu esqueci. Não. Ó, não vamos dar papel hoje, está muito frio. Aê! Aê, eu, na próxima semana. Aê! Mas pelo menos eu tenho a minha letra, minha escolha.
Gente, eu já sei quem é. Eu não sinto nada. Eu tenho um
Eu estava
Quem tá falando que já fez de novo? Sim! Já tem tudo? Sim! Então volta pro teu lugar. Não, pera só um pouco, se não é ela, não dá pra...
Folha. Clara, vamos... Clara Mello acabou de copiar?
revistinhas e livrinhos e brinquedos. A loja de carnes se chama Souza e não Carneira. Por que será que ele queria que a loja fosse Carneira? Porque vende carne. Como você pensa, tem uma porção de pedaços de carne pendurados em uma balança grande. Essa aqui, olha pro meu. Vamos esperar a Maria Eduarda sentar. Quando a gente compra carne, o açougueiro pesa na balança. Tem um banco que não é para sentar. Para que é esse banco? Para pegar dinheiro. Onde meu pai e minha mãe sempre vão e ficam numa fila de pé e botam dinheiro, pagam contas e às vezes também tiram dinheiro. Também tem um supermercado muito grande, onde a gente compra de tudo. Compra latas, compra doces, compra vassouras, e panelas, e sabonetes, e frangos, e ovos, e refrigerantes, e... E tem uma papelaria que tem caderno de lápis de todo tipo. Olha aqui meu livro que você vai ver a página. Página 10. Eu e o Caloca sempre compramos autocolantes para nossa coleção. Alguém sabe o que é autocolante? Adesivo. Adesivo, isso aí. E na padaria tem pães de todo jeito, comprido e pequenos, brancos e pretos, doces e salgados. Tem pães quadrados para fazer sanduíche e tem doces e tem, olha que delícia, sorvetes. Mas eu não gosto de fazer. Tem uma loja que é muito divertida, é a de materiais de construção. Lá tem balde, tem escada, tem prego, ferramenta, parafuso. Tem fios, lâmpadas, tem de tudo. Aí o moço tá falando pra ele. Lá no fundo tem tijolos e cimentos e panos e telhas. Aí ele tá mostrando pro cara a lista, né? De materiais de construção que ele vai comprar. Página 21. Tem uma loja... Vamos esperar o Diego. Tia, me espera. Tem uma loja que só vem... Que só de plantas, tem uma loja só de plantas e de flores, que tem um cheirinho muito gostoso. Qual é o nome dessa loja? Floricultura. Muito bem. Eu gosto muito de ir com a minha mãe e meu pai fazer compras. Quando sobra o dinheirinho da mesada, eu compro alguma coisa. Muito legal, acabou a história. Aqui, aqui é o que? Aqui? Tia, Você vai fazer em casa. Não, não. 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 Não, não.